Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Lost. E galera, acabei, mano, fiz uma sequência de vídeos aqui, esse já é o quarto que eu estou gravando, tá? Do modo história agora. Acabei de gravar o vídeo anterior aqui mostrando todas as missões aqui, e agora a gente vai liberar o laboratório Mu, finalmente, né galera? Já era pra ter liberado esse laboratório aqui há muito tempo, e agora vamos ver como é que vai ser. Arquivos confirmam, vá, faz o download aí pra gente poder estar entrando nesse local aí. Beleza? Então vamos lá nessa cena. E o Laboratório 2, eu vou ver se eu formo uma equipe, galera. Se caso você quiser gravar junto aí, nesse laboratório ou em qualquer um outro local, só me chamar, beleza? Ou você também pode estar entrando no acampamento, galera. Ó, acampamento aqui, ó. Dalek Tutorial do jeito que está aqui. Eu tô precisando de equipe aqui, tá, galera? Se você é iniciante também, pode estar aplicando aí no acampamento, tá? Pra você... a gente vai estar te ajudando. E se você é avançado também, eu conto aí com a sua ajuda pra gente poder estar crescendo o acampamento e ajudando mais pessoas aí no jogo, tá? E esse canal aqui é justamente pra trazer mais pessoas aqui para o jogo, tá ok? Hoje é o dia do lançamento do projeto Soldado Formiga e estamos todos extremamente animados. Perdoe-me se só consigo descrever minha empolgação com palavras simples, mas estou muito empolgado. Passei por transformações físicas e mentais suficientes para me preparar para um protótipo para o projeto Soldado Formigo. Agora penso como uma mente coletiva monolítica, né? Sei que deveria estar extremamente animado agora. Ainda me lembro deste sentimento. De qualquer forma, vamos começar. Então vamos lá. Vou pegar aqui as coisas, tá? Mano, eu vou pegar os itens do baú, galera. Eu vou pegar os itens do baú e vou gastar minha mochila. Eu tô quase... pegando a minha mochila, galera, permanente, tá? Então eu vou gastar essa daqui mesmo. Caramba, pior que esses aqui arrancam uma vida danada, mano. Não vou gastar minha mochila aqui, não. Eu vou deixar essas coisas aqui, depois eu pego, tá? Vou colocar essas coisas aqui. O jeito vai ser sem usar a mochila mesmo, né? Vamos fazer... vai gastar muito aqui. Daqui a pouco a gente vai pra lá? Não, pra falar a verdade, deixa eu vir já logo aqui que tá pedindo, tem o diário. Tem mais inimigos. Uma sala fechada. Ah, evolui pro level 99. Eita, pega. Agora sim, hein? Vamos ver o diário. O projeto Soldado Formiga está indo muito bem até agora. Deixa eu ajeitar minhas pernas. Ao menos comparado com os estúdios Soldados Clones, que só pode completar tarefas simples. Os agentes criados para o projeto Soldado Formiga são claramente muito superiores. Afinal, são produtos novos criados com base no meu pensamento e fisicamente aprimorados de várias formas. Em seguida, mesclaremos esses produtos com pensamentos individuais para tornar as equipes adaptáveis a diferentes situações. Certo? Investigo o arquivo. Mas antes disso, vamos fazer a eliminação desses mutantes que estão aqui. Eu chamo eles de zumbi, né, galera? Prontinho, vamos lá. Tá. O projeto Soldado Formiga foi um sucesso, mas não inteiramente. Alma pediu que abandonássemos o laboratório e destruíssemos todos os avanços que conquistamos. Ela acredita que isso vai atrapalhar seu progresso no projeto Divindade. Segundo ela, os agentes também são considerados avanços. Eu ficaria extremamente furioso se eu não tivesse me esquecido de como é sentir raiva. Bem, vamos apenas fazer o que ela diz. Pelo menos na aparência, né? Então, tá lá, a gente vai seguir, galera. Só que deixa eu fazer a eliminação dessa zumbizada aqui, que eu quero... que depois eu não quero voltar aqui com a mochila, né? Pega, olha a nossa! Esse jogo tá travando pra vocês também, galera? Olha isso! Ultimamente ele tá travando bastante, cara. Os jogos estão ficando mais... olha! Qualquer coisa eu reinicio, né, o game. O mutante do aeroporto já me viu de longe, cara. Vamos fazer a eliminação desses dois aqui, ó. Pronto, game over. Acho que essa portinha provavelmente ia estar trancada, tá? Não sei. Ele sempre tem... olha, mano. Ah, não. Vou ter que reiniciar, galera. Olha isso. Vou morrer aqui pro zumbi? Pro... acho que ali já é o chefe, tá? Daqui a pouco a gente vai pro chefe. Vamos liberar essas outras portinhas. Eu fiquei cansado também, né, galera? Maluco, o jogo não era assim, não, mano. Tá dando uns lag aqui meio doido, eu não tô entendendo a situação não, tá? Vamos ver aqui. Olha aqui, ó, live diariamente. O que, que é isso aqui, ó? Live diariamente às 19, né, mano? Ah, o Zé Bigode aqui, ó. Suave já encheu, já viu uns vídeos do canal dele. Tá? Mano, vou iniciar o jogo aqui, galera. Não sei o que tá acontecendo, não.
Beleza, reiniciei, vamos ver se melhora alguma coisa. Eu vou limpar esses locais tudo primeiro, galera. Não, ainda tá travando, cara. Vou ter que jogar no mínimo agora, não é possível. Não vejo a hora de pegar uma placa de vídeo também, tá, galera? Que eu não vou nem falar nada. Porque eu não tenho a placa de vídeo, tá? Pronto, game over pra você. Como eu não tenho a placa de vídeo, então provavelmente vai travar um pouco, né? Eita, pega. Tá, já fiz a eliminação. Deixa eu ver se eu consigo encher aqui. Eu vou limpar esse laboratório todo e a gente vai lá no boss. Cara, esse boss aí eu acho que vai ser Pancadation, né? Pra fazer o segundo piso aqui eu vou precisar fazer. Não, dá pra fazer, né, galera? Não tem tempo, mas é um pouquinho mais complicado de fazer sozinho. É bom com a equipe, né? Vamos lá, agacha, pra gente poder estar dando um dano considerável no inimigo. E, cara, se você tá assistindo até aqui, você gostou do conteúdo, quer apoiar aí o canal de uma forma simples, deixa o seu like aí no vídeo, tá? Que é extremamente importante pra eu continuar a gravar o Lost in Blue aqui no canal, tá, galera? Pois ele é um jogo que ele realmente não tem muita visibilidade no YouTube, tá? Não tem. Você tá ligado, né, galera? Não tem muita visibilidade assim. Certo? Ainda mais o meu canal que é pequeno, então eu conto com a ajuda dos inscritos, beleza? Deixa aí o seu comentário no vídeo, deixa aí o seu like, se puder compartilhe nas redes sociais, né? A maioria das pessoas compartilha os vídeos aí e tudo mais, né? Compartilha aí um vídeo do canal aí, mano, pra galera. Às vezes tem alguém que você conhece aí, em alguma dessas plataformas que joga o Lost in Blue e você não sabia, né? E você compartilha. Ele fala, nossa, mano, tal, gosto desse jogo, bom saber que você gosta também. É isso aí, tamo junto. Agora vamos falar, elimine um agente especial, pesado. Caraca, velho, olha esse maluco, cara. Deixa eu colocar esse aqui, ó. Olha esse carinha aqui, hein? Será que ele vai. É o agente formiga. Eita, nós! Não quebrando minha roupa aqui, tá bom. Ele não vai dar nenhum ataque especial, não? Ah, tinha que ter um ataque especial, né? Consegui fugir dele, tá? Eita, o cara tá com uma bomba e me paralisou, velho. Fraquinho, de boa. Tá com uma bomba ali, ó. Vai me atirar, não, rapaz. Vou matar. Eita, nós. Matei no Giroflex, tá? Então, concluído, hein? Volte à cidade da salvação e fale. Não! Ah, consegui. Deixa eu ver se eu tenho a bota. Acho que tava faltando a bota, né? Vamos pegar as recompensas aqui agora. Olha lá, vamos equipar. Não, eu quero equipar aqui, equipar. Deixa eu ver qual que é o poder dela, pra falar a verdade. Cadê? Usa isso aqui. Qual que é a diferença? Essa daqui ela tá com 56k de poder. E essa tá com 43. Mas a gente consegue, tá? Deixa eu ver como é que faz pra melhorar. Rapaz, pede esses itens pra tá melhorando. Eu tô precisando dele pra melhorar esse. Tá, mas aí eu reparo. Eu deixo essa daqui por enquanto, tá? Essa marreta eu já tenho. Eu queria mesmo era o capacete, mas tudo bem. Vamos recolher. Eu vou recolher os itens aqui rapidamente, tá, galera? Pra não ficar um vídeo muito longo, certo? E vou mostrar o material que a gente conseguiu aqui no decorrer aí, tá? Ó, muito bom. Eu acho que a troca também nesse local eu não vou conseguir fazer, pois eu já fiz a troca hoje. E é duas diárias, né? E prontinho, galera. Foram esses os itens aí que a gente conseguiu, tá? Esse aqui eu não quero. Consegui 28 apenas desse. A gente não vai conseguir fazer aí, digamos, a primeira troca. Vou ficar com esse verdinho aqui por enquanto, mas eu não vou abrir ele não, né? Depois eu vou fazer o segundo andar do piso aí. Se vocês quiserem gravar o vídeo aí, me avisa, tá? Então, ó, não tem a quantidade pra poder estar trocando aqui, né? Que eu já falei, eu já peguei. Agora vamos aqui pra próxima região. Chegamos aqui, agora vamos falar com o Eric. Mano, essa cidade da salvação aqui. Tô vendo que eu não vou poder mais jogar esse jogo no Ultra, não, tá? Encontrou algo de útil? Meus subordinados me disseram que a menina tornou a investigação horrível. Fui eu quem levou o susto. Os seus homens são um pouco bobos. Eric, acredito que eles disseram que não são exatamente seus subordinados. Caraca, nossa, que tá do fio. Dá quase na mesma. Bem, é bom saber que todos voltaram com segurança. Viva! Limpe o piso 37 da aniquilação da ninhada. Então, galera, agora a gente vai precisar começar a missão de perseguição.
aniquilação da ninhada, tá? Porém, eu vou ter precis... agora eu vou precisar fazer o quê? Aqui eu acho que até consigo passar, mas eu vou deixar para outro nível também. E eu vou ficar um pouco mais forte, né, galera? Agora vai ser a hora ali de ficar um pouco mais forte, que a situação aqui tá tensa, tá bom? Então, mais uma vez aí, agradeço a sua audiência. Se você gostou e não deixou o like, deixa o seu likezão no vídeo aí, tá bom? Se estiver precisando do acampamento ou quiser ajudar o acampamento ou as duas coisas aí, tá? Dark, as duas coisas com certeza, né? Dark tutorial do jeito que está aqui, ó. A galera sempre daqui está ajudando, ó, os membros aqui. Agora não tem nenhum online, tá? Tinha três aqui online agora. E sempre, esse aqui o Jirai, infelizmente, eu vou estar removendo ele do acampamento quando fica muito tempo assim, off. O xizinho ele tá estudando pra caramba, né, mano? Então eu tô precisando bastante aí da ajuda de vocês, tá bom? Ó o Moraes aqui, ó. Grande salve pro Moraes, mano. Sucesso! No finalzinho do vídeo aí, dê um salve pra ele aí. Tamo junto, um grande abraço e fui!